No domingo, dia 3 de dezembro, ocorre o Uniluz no pátio da Catedral. O cantor Agnaldo Timóteo está confirmado como atração principal. Já na quarta-feira, 6 de dezembro, às 8 horas da noite, acontece a tradicional chegada do Papai Noel com desfile natalino. Na quinta, dia 7, tem atração infantil com Homem-Aranha e Capitão América, às 7 horas, além de show com Surf Trio a partir das 9 horas da noite. Na sexta, dia 8, é a vez de Branca de Neve e Princesa Sofia invadirem o Natal Luz. Já às 9 horas da noite, tem show de sertanejo universitário com Nicolas e Vitor. No domingo, dia 10, tem Palhaço Sorriso e Homem-Aranha, além de música com Alexandre Cachoeira. A programação segue no dia 11 com Gil Medeiros, dia 12 com Gabriel Dadete e no dia 13 com Desfile de Natal. Na quinta-feira, 14, é a vez da atração natalina Duo, com o pianista Alexandre Dietrich e Cláudia Todorov, além de show de pagode com Fuzuê. Na sexta, 15, tem show com Diego Darlan, além de apresentação do Coral Municipal de Tubarão. No domingo, 17, tem Rudy Pacheco. Dia 18, Alisson Oliveira. 19, Fernando Souza. E dia 20, a banda A2. Na quinta-feira, a atração é a dupla Murilo e Gustavo. Já na sexta-feira, dia 22 de dezembro, é a vez do youtuber tubaronense Luba apresentar o seu show para o público. O evento inicia às 7h30 da noite. Em seguida, a programação é encerrada com Jeito Louco.